peças em italiano? Sim? Então fica aqui que eu te ensino. Para se desejar Feliz Natal em italiano, você pode simplesmente dizer Buon Natale, Buon Natale, Buon Natale. Dilo tu? É isso aí. E para desejar Feliz Ano Novo, você pode dizer Buon Capodanno, Buon Capodanno. A palavra Ano Novo é Capodanno, Capodanno. Pode repetir? Buon Capodanno. Ou Felice Capodanno. Ou você pode ser mais genérico e dizer Boas Festas, que inclui todas as festas de final de ano. Então você vai dizer assim, Buone Feste, Buone Feste. Agora, entrando um pouquinho mais ali no específico, elaborando um pouco mais esses cumprimentos, essas felicitações, eu gostaria de ensinar algo a você que serve não só para o Natal, para o Ano Novo, mas serve para muitas festividades, para aniversário, serve também para felicitações, quando alguém conquista alguma coisa e você quer cumprimentar, dar os parabéns àquela pessoa, você usa uma palavra que em italiano é auguri. Auguri. Auguri significa votos, felicitações, desejos, parabéns. A palavra é auguri. Então, neste contexto natalício, você pode dizer assim, auguri di un felice Natale. Auguri di un felice Natale. Ou auguri di un buon Natale. Mesma coisa para o ano novo. Auguri di un felice anno novo. Ou auguri di buone feste. Auguri di buone feste. Você quer ser mais específico e declarar ali na sua frase a quem você está desejando um Buon Natale, Felice Anno Novo ou Buone Feste? Então você pode dizer assim, auguri di Buon Natale a te. Auguri di Buon Natale a te e família. Ou está desejando ali no coletivo, né? Feliz Natal a todos. Auguri di Buon Natale a tutti voi, a todos vocês. Auguri di Buon Natale, auguri di un felice Natale a tutti voi. Ou você quer fazer aquele post no seu Instagram, no Facebook, enfim, você pode dizer assim. Auguri di Buon Natale a tutti. A todos. Auguri di Buon Natale a tutti. Ou auguri di un felice anno nuovo a tutti. Auguri di buone feste a tutti. Essa palavra auguri é um nome, é um substantivo, como a gente pode notar, significa votos, desejos, felicitações. Mas existe também o verbo augurare, augurare, que seria o felicitar, desejar. Então, no caso do Natal, você pode dizer assim, ti auguro un buon Natale. Ti auguro un buon Natale. Ou seja, desejo a você um bom Natal. Ou você pode dizer, ti auguro un felice anno nuovo. Ti auguro un felice anno nuovo. Mas, quando você diz ti auguro, você está sendo muito informal, porque você está falando ali com o seu interlocutor com muita informalidade, com muita amizade, você está tratando aquela pessoa por tu. Quando você trata uma pessoa por tu, você está sendo informal. E se você quiser desejar fazer esses votos ao seu chefe, ou a alguma pessoa idosa, ou alguém com quem você não tem intimidade, você quer ser formal com aquela pessoa, como é que você vai fazer? No italiano, para ser formal com alguma pessoa, em vez de você usar o tu, você vai usar o lei. Ai, Ana Paula, mas o lei não significa ela? Também. Lei é um pronome pessoal que significa ela, mas pode ser também um pronome de tratamento. Lei pode significar o senhor ou a senhora. É isso mesmo. Se você quiser falar com homem ou mulher, mas chamá-lo por senhor ou senhora, você vai usar o lei. Lei. Então, você pode dizer Buon Natale a lei e família.
família. Você está sendo formal. Bom, Natália, lei é família. Ou, usando o verbo augurare, você pode, em vez de dizer que augurou um bom Natale, como abbiamo visto, como a gente acabou de ver, você pode dizer assim, le auguro un buon Natale. Le auguro un felice anno nuovo. Le auguro un felice 2021. Le auguro buone feste. Então, dessa maneira, você está sendo formal. Agora eu vou falar sobre algumas perguntas relacionadas ao Natal, ao Novo, às festividades. Adesso vi farò qualche esempio di qualche domanda riguardo il Natale e le feste di fine anno. Então, uma pergunta que você, né, que ali para puxar papo, em vez de perguntar sempre como é que tá o tempo, né? Olha, hoje tá frio, hoje tá calor, hoje foi freddo, ah, hoje foi caldo. Nesse período de fim de ano, a gente pode dar uma inovada. Então, por exemplo, você quer perguntar para alguém o que ela vai fazer na festa de ano novo, o que ela vai fazer no ano novo. Então, você pode perguntar, que fai a Capodanno? Que fai a Capodanno? Ou, se você quiser ser formal e tratar aquela pessoa por... Isso, por lei. Lembre-se que tudo tem que concordar ali com aquele lei. Então, lei a terceira pessoa, então o verbo, tudo vai concordar com aquela terceira pessoa. Então, em vez de que fai a Capodanno, você vai dizer que fa a Capodanno. Ou, dove passi il Natale? Dove passi il Natale? Dove trascorri le feste natalizie? Dove trascorri? Passare o trascorrere são sinônimos. Se você quiser ser formal, é dove passa ou dove trascorre le feste. Dove trascorre le feste? Dove passa le feste di fine anno? Ou então você quer convidar alguém para ver os fogos de artifício, você pode dizer andiamo a vedere i fuochi d'artificio? Andiamo, você está ali falando de noi, nós. Andiamo a vedere i fuochi d'artificio? Vamos ver os fogos de artifício? Ou quer ser mais curioso ali e quer dizer, né, quer perguntar se a pessoa já comprou os presentes de Natal. Como se diz presente? Então, você vai dizer assim, hai già comprato i regali di Natale? Hai già comprato i regali di Natale? Ou, querendo ser formal, você pode, em vez de hai comprato, você já comprou, você pode dizer ha comprato, ou seja, a senhora ou o senhor já comprou, ha comprato i regali di Natale? Ha già comprato i regali di Natale? E se você estiver falando com uma criança, né, que acredita naquele velhinho, gordinho, de roupa vermelha, em italiano, aquele vecchietto, grassotello, che indossa i vestiti rossi, si chiama Babbo Natale, Babbo Natale. Então você vai perguntar para a criança se ela, que ela pediu para o Papai Noel. Então você vai perguntar desse jeito aqui, ó. Cosa hai chiesto a Babbo Natale? Cosa hai chiesto a Babbo Natale? Cosa, o que? Hai chiesto? Você pediu, hai chiesto? Você pediu a Babbo Natale? Cosa hai chiesto a Babbo Natale? Ou você perguntar se ela já fez a cartinha para o Papai Noel. Hai già scritto la letterina a Babbo Natale? Hai già scritto la letterina a Babbo Natale? Você já escreveu a cartinha ao Papai Noel? Agora vamos falar sobre alguns termos ligados, relativos às festas de fim de ano. Qualche termine in italiano correlato alle feste di fine anno. Nós temos o cenone di Capodanno, cenone di Capodanno. Cena é jantar, il cenone é específico para esse evento de final de ano, né? Cenone di Capodanno é o jantarzão de ano novo. É comum também as famílias almoçarem reunidas no Natal, então se diz assim, é pranzo di Natale, pranzo é o almoço, pranzo, almoço. Cena, jantar. Então, é pranzo di Natale e cenone di Capodanno. Como nós vimos, regalo, presente, regali, plural, regalo, regali, presente, presentes. Também são termos ligados aí ao Natal. Sono termini che c'entrano col Natale. Ah, um outro termine é...
Festa, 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 festa singular. A festa é feste, plural, festas. Festa, feste. Ah, temos também, né? Tem, quem é que faz a lista de bons propósitos para o ano que vem? Você faz? Então, se diz assim, buoni propositi per il nuovo anno. Buoni propositi, bons propósitos, per il nuovo anno, para o novo ano. Hai già fatto la lista di buoni propositi per il nuovo anno? Fai di solito una lista di buoni propositi per il nuovo anno? Che mais? Che altro possiamo aggiungere qua in questa lista, tra questi termini? Fammi pensare. Manca qualcosa? Chissà se manca qualcosa. Ah, già! Il Natale è, rappresenta ai cristiani la nascita di Cristo Gesù. La nascita, un nascimento, nascita di Cristo Gesù. Gesù è scritto con G, Gesù, si dice così, nascita di Cristo Gesù. Claramente fui irônica nessa última parte, porque o que eu realmente desejo é que todos os nossos pensamentos sejam voltados a Ele e que o agradecimento faça parte de tudo isso. Que Jesus seja o nosso pensiero più importante in queste feste e que la gratitudine ne faccia parte. E aí, você está pronto para o ano de 2021? Sei pronto al 2021? Sei pronto al 2021? Se você estiver pronto, quero ver um benvenuto 2021 ali, no dia 1º de janeiro, no 1º de gennaio, eu vou lhe vedere um benvenuto, bem-vindo 2021.